Monster Dog, Romeo 2, Crystal Black, o Polished, Mag 4, Fone Bluetooth, Ducati ou Double X, Juliette, o Sir Dog, Fleck Jack, o Ice T, Fleck Low, Avalanche, Minute Machine e o Oakley T, Rolê Shot ou Blade 2, Metal Gascan ou Slash K, Black Ruby, destaque da moda com o Odd Titanium, o Oakley que é o quê? Equipamento da Oakley, nós gasta, nós fartura. Lançamento toda semana, relógio, tênis e lupa. Equipamento da Oakley, nós gasta, nós fartura. Lançamento toda semana, relógio, tênis e lupa. Tem Monster Dog, Romeo 2, nós tem o Crystal Black, Ducati com a lente de 12, Black Ruby e o Polished, Mag 4, Fone Bluetooth, o Double X todo dourado, na Juliette a lente esmeralda e armação voz destacado. Nos tênis nós mete mala, Sir Dog ou a Strip, Fleck Low, Fleck Jack com a caveirinha também o Cletif, jaqueta da Avalanche, no pulso só importado, Minute Machine, Blade 2 ou Rolê Shot, compino do lado, boné da Gascan, tu faz sucesso, Slash Cape já virou moda, Medal Gascan. Porra! Só os kit foda, equipamento da Oakley, nós gasta, nós fartura. Lançamento toda semana, relógio, tênis e lupa. Equipamento da Oakley, nós gasta, nós fartura. Lançamento toda semana, relógio, tênis e lupa. Esse é o bandido. Monster Dog, Romeo 2, Crystal Black, o Polished, Mag 4, Fone Bluetooth, Ducati ou Double X, Juliette, o Sir Dog, Fleck Jack, o Y Strip, Fleck Low, Avalanche, Minute Machine e o Oakley T, Rolê Shot, o Blade 2, Metal Gascan, o Slash Cape, Fleck Ruby, destaque da moda com o Odd Titanium, o Oakley Skull Cape, equipamento da Oakley, nós gasta, nós fartura, lançamento toda semana, relógio, tênis e lupa, equipamento da Oakley, nós gasta, nós fartura, lançamento toda semana, relógio, tênis e lupa.